galera no YouTube, meu nome é Alice, vocês sabem. Eu vou fazer um vídeo com isso. Ai, minha gente, eu sei. Essa pupa, né? A gente vai gravar. O pai pega um pote mais grande. Não é dessa conta, trouxa. Sabe o que eu fiz? Você é amiga da minha. Ai, O nome dela é Bridget. O exército de monstros do Pinguim abandonou ele. E ele precisava da sua ajuda para achá-los. Vai dizer ao Pinguim que sabe onde essa Bridget está e que vão se encontrar. Nós cuidaremos do resto. Tudo bem isso aqui, pode ser? Mas precisa de grana para pegar a cidade. Certo. E nada acontece com a Ivy. Ela é burra, mas traidora não. Essas coisas são mutuamente exclusivas. Só. Os adultos precisam conversar. Vocês não querem que saibam detalhes. Isso não deu muito certo da última vez. Destina aí, tá me falando. Ah, mas é assim. Não demora muito o vídeo não, Liz. Senão você vai... Você vai embora no celular. Sabia, gente? Então você vai de Batman. Então você dá... Ah, não. Você pede o menino, que ele escreve. Pede um super-herói, pede o Batman. Pra quem gosta do Batman, a gente dá like demais. Primeiro eu vou deixar você começar aqui, gente, não poder nem as slime. Mas, gente, vocês sabem, ó, gente, se quiserem conhecer, é só ir na tua escola pelo YouTube. É uma descrição. Quem estudar, ela vai poder me ver todos os dias. Gente, ela escritura, viu? É muito. É pra. Se vocês querem que ela seja de interior, aí a fama. Strangers. São muito irritantes. Stranger. Gente, não faça isso, não. Sei lá, porque eu tô suja que é ele. Gente, a cadeira com a gravela também. Gente, se vocês verem minha gata com da cor, vou gravar um vídeo. Se vocês querem, Acabei de pegar o celular, meu. Ele fala assim, ai, mas eu não vi essa parte, eu não assisti essa parte. gente. Autopreservação, é isso? É o que quer? Então, A gente escorrega. Gente, tem uma gata e uma cachorra dela, né? A cachorra já é grande, mas a gata já é bebê. Você não tem autoridade para me deixar. Escuta só, eu tive autoridade para pendurá-la no terraço do prédio, não tive. Olha, gente, ele não tá vendo. Deixa eu atrás quando. Deixa eu ficar. Deixa aqui, ó. Renato. Ai, gente. Tá água boricada. Ai. Tá, pega um papel lá pra mim. Pega um papel lá pra mim. Papel? Ou pega uma sinfonia. Eles terão uma vista das ruas abaixo e cheias de pessoas afetadas pelo vírus. Pega uma coisa pra limpar esse sítio. Com muita gente. Às 5 da tarde, Eu mais ou menos. preciso, deixa eu pegar o pano. Conheceu. Mas, gente, também não coloca A tanto. mente dele não. Até acabar, senão vai pegar a minha. Aqui, ó. Eu tive que usar umas 8 vasilhas. Gente, já viram que eu tô manguela? É de como aplicar outras. Ah, manguela, gente. Bem, sou um homem de palavra. E Poderá. 40 horas. Depois que acordar. Cara, Eu não entendi. hoje foi esse aniversário.
Gente, como vocês sabem, antes do dia 4 anos, sério? Espero Gente, encontro meu pai. seu mordomo. Ô pai, pai, você é minha produção sempre. Meu destino. Eu não quero falhar. Não vai falhar, Cruz. Tudo isso, Gente, tudo que a força das corujas sempre tudo que eu tenho feito para prepará-lo para esse momento. E depois, foi espuma de cola e foi feita na época. você. Legal, pra você. Estou ansioso para conhecê-lo. Se desliga. E tchau, gente. Na verdade, nem foi.